Na busca por uma cadeia de suprimentos de alimentos e bebidas mais sustentável, todos estamos tentando fazer mais com menos. Mais plantações com menos água. Mais produtividade com menos energia. Mais produtos com menos embalagem e menos caminhões para transportá-los. Mais frescor e conveniência aos consumidores com menos desperdício durante a distribuição e consumo. Apesar de todos os esforços para resolver o problema de acesso e desperdício de alimentos, 33% de toda a energia dedicada para a produção de alimentos acaba no lixo. Porém, não precisa ser assim. Há um recurso bastante precioso, que muitas vezes passa despercebido, que pode ser a resposta para uma cadeia de suprimentos mais sustentável. Ele é limitado, não renovável e todos queremos mais dele. Este recurso é o tempo. E se você pudesse ganhar tempo? Você pode. Em todo o mundo, os processadores estão reduzindo o desperdício ao longo da cadeia de suprimentos e melhorando seus resultados ao mesmo tempo em que geram crescimento sustentável da marca a optarem por soluções que permitem comprar tempo. Processadores de proteínas de todo o mundo ganham 28 dias com as embalagens Skin Avaco Cryovac Darfresh. Fabricantes de refeições prontas ganham 30 dias com o Cryovac Oven Easy e permitem que seus consumidores ganhem tempo com uma embalagem pronta para ir ao forno. Cryovac Freshness Plus torna possível o processamento de alimentos sem o uso de conservantes. Panificadoras que não fazem uso de conservantes ganham 40 dias, enquanto processadores de abacate ganham 90 dias com Cryovac Freshness Plus. Fabricantes de refeições prontas e sem conservantes ganham 90 dias com o Cryovac Simple Steps. Isso significa um modo melhor de viver, para o mundo, para as comunidades e para a nossa economia. Ganhe tempo por um melhor amanhã.